ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Depois da greve dos educadores, alunos da rede estadual devem repor aulas nos sábados e feriados. No Manoa, uma escola estadual permanece sem aulas desde o início do ano letivo. Mudança na Lei Maria da Penha, homens que descumprirem medidas protetivas agora vão direto para a cadeia e podem ficar até 3 anos presos. Ex-secretários de Estado têm habeas corpus concedidos pela Justiça Federal. Eles devem pagar fiança e usar tornozeleiras eletrônicas. Túnel de 2 metros e arma de uso exclusivo da polícia são encontrados no complexo penitenciário Anísio Jobim. E no futebol tem a preparação do Nacional para enfrentar o Real Desportivo de Rondônia no próximo domingo. O Jornal em Tempo desta quinta-feira está no ar. Olá, boa noite. Nos últimos 3 anos, mais de 10 mil mulheres em Manaus pediram proteção à polícia. Isso por causa da violência praticada pelos companheiros delas. Esse ano já foram mais de 1.200 solicitações. E a mudança na Lei Maria da Penha, homens que descumprirem as medidas protetivas agora vão direto para a cadeia e podem ficar até 3 anos presos. O que essa estudante de 21 anos achava ciúminho bobo se tornou um pesadelo na vida dela ao longo de 5 anos de relacionamento. A estudante foi morar com o companheiro ainda quando tinha 16 anos. Nesse tempo, disse que perdeu a liberdade e até a vaidade. Desde o início ele já sempre se mostrou abusivo. Só que eu tinha 16 anos, eu estava apaixonada. Eu achava o ciúme dele fofo, achava que era porque ele gostava muito de mim. Um filho foi o fruto de um relacionamento movido pelo ciúme. Mas nem isso mudou o pensamento do companheiro da estudante. Ano passado, depois de ver uma mensagem de um amigo da vítima, o homem espancou a estudante, que por pouco não morreu. Quando ele ouviu meu celular tocar, ele simplesmente invadiu o banheiro. Eu tava sem roupa e já começou as agressões sem antes perguntar nada. Depois viu a mensagem e continuou me batendo. Ele ligou pro meu amigo e pro meu amigo ouvir ele me batendo. Falava várias coisas horríveis. O agressor foi preso depois de ter sido denunciado, mas passou apenas um final de semana na delegacia. As mulheres deixaram de ser flores e parecem ter virado espinhos para os companheiros. Só este ano, mais de 3.600 boletins de ocorrências de crimes de violência contra mulheres foram registrados só na delegacia especializada em crimes contra a mulher. Realmente é um número elevado, mas nós estamos vendo que as políticas de proteção à mulher estão dando certo, as informações também, porque as mulheres estão tendo a garantia e estão se empoderando da lei e vindo denunciar. Coisas que antes elas não faziam, porque elas tinham medo das ameaças. Se você me denunciar, eu vou te matar. E hoje elas estão passando por cima disso, acreditando na justiça, acreditando na Lei Maria da Penha, se empoderando disso. Pior é quando a agressão vai além. Em junho do ano passado, na zona norte da capital, a autônoma Janaíne Bueno morreu esfaqueada pelo próprio marido. O suspeito, Anderson da Costa Silva, foi solto ainda na audiência de custódia e nunca foi para o presídio. Hoje, a família participaria da primeira audiência de instrução e julgamento, suspensa por falta de juiz, no Fórum Enoque Reis. Ele tá aí, olhando pra gente, rindo da cara da gente, impune aí, sem ter nada ter acontecido. Ele tirou a vida da minha filha na minha frente, na frente da filhinha dela de 4 anos, cruelmente, entendeu? A filha dela toda suja de sangue em cima dela, pedindo justiça, e que ele não fizesse isso chorando e eu pedindo, e ele pipinou minha filha com várias facadas. E é contra essa impunidade que centenas de mulheres vítimas da violência buscam proteção todos os dias na capital.
Até fevereiro deste ano, o Tribunal de Justiça do Amazonas registrou 1.281 solicitações de medidas protetivas. Mas nos últimos dois anos, os pedidos de proteção feitos pelas mulheres só aumentaram. Em 2016, foram mais de 4.100. E no ano passado, o número saltou para mais de 4.600 solicitações. Cidade de Deus, na Zona Norte, foi a área que mais registrou crime de violência contra a mulher. 2.091 vítimas sofreram algum tipo de violência de janeiro de 2017 até fevereiro deste ano. Quase 22 mil casos foram registrados de 2017 até fevereiro. Cidade Nova, na Zona Norte, Jorge Teixeira, na Zona Leste, também lideram esta triste estatística. Mas em meio a esse índice negativo, as vítimas e a polícia comemoram uma alteração na Lei Maria da Penha. Agora, o artigo 24A prevê prisão em flagrante para quem descumprir medidas protetivas e voltar a ameaçar e até agredir a companheira. O descumprimento de medida protetiva, por si só, ele é um crime. Então, no momento que está descumprindo, ele não precisa cometer outros crimes em conjunto, ele será preso em flagrante. Não cabe mais fiança na delegacia para esse tipo de crime, somente fiança judicial. Um avanço para as mulheres que hoje recebem apoio até da Polícia Militar. Um projeto que recebeu o nome de Ronda Maria da Penha já tirou mais de 700 vítimas da situação de violência. Na Zona Norte, 38 mulheres recebem acompanhamento. O nosso objetivo é fazer cessar a violência dentro dos lares. Algumas famílias se recompõem. O agressor, ao ver que está perdendo a sua família, ele repensa a situação dele como agressor, ele às vezes procura ajuda, muitos têm problemas com álcool, com drogas, e eles resolvem esse problema e retornam para o lar. E a gente fica muito feliz com isso. Acabar com a violência contra as mulheres é uma luta diária. E para as vítimas, as marcas físicas e o rompimento do relacionamento acabam. Mas as lembranças do tempo em que ficaram reféns dos agressores ficam para sempre. Eu já estava por conta dele. Mas depois que passou tudo isso, que as minhas ideias ficaram certinhas, que eu comecei a enxergar tudo as mais claras, eu percebi que não, que eu tô onde eu tô porque eu tô conseguindo, porque eu tô lutando. Mas é isso, a pior coisa foi o medo, o receio que ficou dentro de mim. Bom que há mais punição, não é? O Tribunal Regional Federal da Primeira Região em Brasília concedeu habeas corpus parcial para aos ex-secretários de Estado, Evandro Melo, Pedro Elias e também Afonso Lobo. Para deixar a prisão, eles devem pagar fiança e também usar tornozeleiras eletrônicas. Sobre esta decisão da Justiça, vamos ao vivo falar com Márcio Azevedo. Boa noite, Márcio. Boa noite, Mariana. Boa noite para você que nos acompanha. Olha, até o momento, os três ex-secretários permanecem presos. Porque assim como aconteceu no caso do ex-governador José Melo e da ex-primeira-dama, a Justiça Federal disse que eles só poderiam começar a prisão domiciliar depois do pagamento de fiança. No caso de Pedro Elias e Afonso Lobo, a fiança foi estipulada em R$ 95 mil. Já para Evandro Melo, que é irmão do ex-governador José Melo, a fiança foi de R$ 190 mil, igual ao valor estipulado pela Justiça Federal para o ex-governador e para a ex-primeira-dama. Nenhum deles pagou a fiança, então vão permanecer presos. No entanto, depois que essa fiança for paga, os três vão poder ir para suas residências, mas vão ter que usar tornozeleiras eletrônicas e cumprir uma série de medidas, como, por exemplo, não manter contato com pessoas investigadas na operação, não fazer contato com pessoas ligadas à administração estadual. Qualquer uma dessas limitações, se elas forem extrapoladas, eles podem voltar, sim, para a cadeia e vão voltar a responder no processo detido. Como eles continuam presos, essa semana começaram algumas audiências de instrução e julgamento aqui em Manaus, na Justiça Federal. No início da semana foram as pessoas ouvidas a pedido do Ministério Público, depois testemunhas dos ex-secretários e no início de maio quem vai ser ouvido vai ser o ex-governador e a ex-primeira-dama. Como eu falei, nem José Melo, nem Edilene, nem Afonso Lobo, Pedro Elias e Evandro Melo ainda estão cumprindo a prisão domiciliar porque não levantaram o dinheiro estipulado na fiança pela Justiça Federal. Mariana.
Obrigada, Márcio Azevedo, ao vivo do Tribunal de Justiça do Amazonas. A seguir tem futebol, é a preparação do Nacional para enfrentar o Real Desportivo de Rondônia no próximo domingo. É depois do intervalo. Música.